Olá, pessoal! Estamos comemorando 2 anos do show Cabaré de Flor Bela, que reúne grandes clássicos da música popular brasileira e internacionais, junto com a poesia da grande Flor Bela Espanca. Estaremos no Teatro NET Rio, dia 17 de junho, às 21 horas. Vem, conto com vocês. Até lá! O que é o amor?